Por que Pedro Piquet se aposentou do automobilismo profissional? Seria falta de grana? Teria acabado o prazer? A resposta ele nos deu em uma entrevista exclusiva. E antes de ouvirmos o piloto, não se esqueça de deixar aquele like para fortalecer o canal e se inscrever para continuar a receber conteúdos como esse. Sem mais enrolação, vamos pro vídeo. E é isso, não tenho nenhum coach a não ser o do Pauzão. Essas lives são bem legais. Tá dando apoio, igual vocês fazem, né? Sabe, a gente tá conversando aqui. Não, eu acho que você tem que botar. Se você for comparar os dois, vamos botar o seguinte: automobilismo é um esporte que tem que investir, né? E principalmente no caso que todos os pilotos novos, como eu, estava. Então, pô, quanto você vai gastar de kart por ano? X. Quanto você vai gastar para correr de fórmula por ano? 30X, entendeu? É muito mais dinheiro, entendeu? Não é nem a parte do valor. O problema é que hoje em dia as fórmulas estão tão limitadas em questão de treino, por exemplo, na Fórmula 2, você tinha 3 dias de teste oficiais por ano, no começo do ano. E depois disso é só corrida. E nas corridas, você tem um treino de 40 minutos, em que você tem um jogo de pneu, que o pneu dá 2 voltas e depois acabou o pneu. Depois você está andando 3, 4, 5 segundos depois, mais lento, né? Você tem uma classificação que você consegue dar 3 voltas rápidas. E você tem 2 corridas que você é uma corrida de gerenciamento de pneu, sabe? Ali, porque o pneu, sabe, não dura quase nada. Vamos comparar com kart, no meu lado. Vamos só olhando questão de prazer, né? Kart, você gasta 30 vezes menos. Você pode andar aonde você quiser, o dia que você quiser, aonde você quiser. E você, pô, tem inúmeros campeonatos que você pode correr. Você pode, pô, se você quiser, você pode chegar na terça-feira para treinar. Você treina a semana inteira. Então, no quesito de prazer, de andar, de se divertir, eu acho muito maior, entendeu? Lógico que em Fórmula você tem o prestígio, você tem o carro que é muito legal. Com certeza, se você pudesse andar o tanto que você anda de kart num Fórmula, seria mais legal, mas você não anda, entendeu? Então, para mim, tem esses dois lados da moeda. E com certeza é um estilo de vida de pilotagem assim que posso falar que eu me divirto muito mais do que antes. Bom, o que eu acredito é o seguinte: você pega o meu pai hoje, o que ele tem, o que ele construiu, o que ele usufrui hoje, não é por causa da Fórmula 1, é por causa do que ele conseguiu como um empresário, entendeu? Então. Eu acredito que, sabe, ser piloto é legal, é profissional, é muito difícil, mas no Brasil, principalmente, não é algo que você vai correr, se aposentar e você vai conseguir viver 20 anos bem, entendeu? Não é igual a Fórmula 1, não é igual o Hamilton, que ganha 50 milhões de euros por ano durante 15 anos, e aí o cara não precisa trabalhar nunca mais, entendeu? Então eu vejo esse lado, entendeu? A gente tem um negócio muito bom em Brasília e eu prefiro focar os meus esforços na empresarial, aprender esse mundo. Porque quando você está correndo, você não pensa mais em nada, sabe? Eu fiquei até ano passado, né? Dos 15 aos 21 anos correndo de forma. Cara, eu não sabia como é que funcionava o mercado financeiro, não sabia como é que era ação, não sabia como, sabe, nada, fundo de investimento, nada, entendeu? Eu fui começar a pesquisar essas coisas esse ano e aprender como funciona isso, entendeu? E por esses motivos, eu, sabe, outro exemplo. Se você pegar os, sei lá, 5 melhores salários da Stock Car hoje, cara, você não consegue correr de kart todo mês, entendeu? Fazer as corridas e tal. É caro, entendeu? Não é um dinheiro que você vai se aposentar e vai ter dinheiro para o resto da vida, entendeu? Então, eu prefiro, em vez de correr Stock Car até os 40 anos, que tem outra coisa, né? Stock Car não é só você ganhar dinheiro. Tem muitas vezes que você depende de um patrocinador, entendeu?
Você vê pilotos aí, por exemplo, o Cacá Bueno, que, sabe, inúmeras vezes campeão, que ele tava, pô, estamos com problema de fechar orçamento, né, pro carro, mas finalmente, de última hora, conseguimos. Não, então não é só isso, é um estresse para você conseguir dinheiro, para conseguir bancar um ano, entendeu? Infelizmente, automobilismo é um esporte caro e também depende um pouco disso. Então, é um pouco o meu olhar, sabe? A gente tem vários negócios aqui no Brasil, eu prefiro me focar nisso, mas, ao mesmo tempo, focar no meu kart, sabe? Fim de semana eu viajo, faço minhas corridinhas e, pô, eu tô amando isso, né?